E aí, galera da Forfeit Club? Beleza? Tô aqui com um convidado especial, monstro. É nóis. Danilo França. Tamo junto. Que eu sempre acompanhei. É um cara que faz vídeo também, pra quem não conhece. Tem muito vídeo top dele de treino, tirando várias dúvidas da galera, falando um pouco do dia a dia também. Exatamente. Então resume um pouco mais você, fala aí um alô pessoal e já resume um pouco do que você faz no seu canal. Oi aí galera, meu nome é Danilo França, a galera me conhece como Gigantossauro aí nos vídeos. E eu comecei a fazer vídeo falando de musculação, na verdade respondendo dúvidas que eu mesmo tinha quando eu comecei, esse era o propósito de fazer os vídeos e eu faço isso até hoje. Então eu dou dicas sobre musculação, sobre sono, sobre dieta, sobre tudo. Esse é um negócio do meu canal, que é o youtube.com/ricodandan. Vai ter o link aqui. E eu vim aqui bater um treino monstro com o brother Renan, mostrar que a gente não só fala, né? A gente faz. Tem que fazer, pô. E por isso que eu convidei ele. Na verdade, a gente tá aqui pra fazer mais um episódio aí do reality. Então eu comecei agora o reality, vocês estão acompanhando já. Então agora o bicho vai pegar, um negócio sério, eu vou levar muito a sério. Eu tô com profissionais de qualidade e eu quero esses meus amigos que manjam, que eu sei que tem conhecimento, tem vivência. Eu trouxe, trouxe você o primeiro, então já comecei bem aqui, ó. Irado, ó. Tô com um convidado top. E eu vou trazer mais outros também, atletas profissionais, pra realmente passar uma dica pra mim. Acrescentar, né? E vai acabar ajudando todo o pessoal de casa. Exatamente. Porque assim, ó, todo mundo faz alguma coisinha diferente. Isso. Porque isso é. Todo mundo é diferente. Então, pra você descobrir o que é melhor pra você, nada melhor do que pegar a dica de todo mundo e ver o que construir, o que é melhor pra você mesmo. Entendeu? Então, eu vou fazer isso e vocês vão acompanhar tudo. Esse é o mais legal. É. Eu vou pegar um pouquinho de informação de cada pessoa e vou passar isso tudo pra vocês aí em primeira mão, já pra toda a galera que acompanha a gente. Exatamente. Então vamos lá. Dan, nessa minha jornada, eu tô começando agora, então eu já vou estar lá com o Paulo Muzi, nutricionista, vou estar fazendo os treinos certinho e tal. O que que você me recomenda? O que que você acha que é importante pra quem vai começar essa jornada pra subir num palco e chegar no objetivo com clareza? Exatamente. Eu acho o mais importante é ter muito claro na sua cabeça que cada um é cada um. Sim. Então, você vai pegar ajuda de grandes profissionais, né? Paulo Muzi, enfim. Todas as pessoas, pegar grandes exemplos, seguir várias linhas que vão ser feitas para você. Uhum. E é legal prestar atenção, tipo assim, ó, isso aqui tá dando certo para mim. Isso aqui não está dando certo para mim. Tá. E a partir do momento que você não se sentir bem fazendo algum exercício ou com alguma coisa que você encaixou na sua dieta, na sua experimentação, seja lá o que for, você saber identificar o que pode estar dando certo para você e pode não estar dando certo para você. Tá. É uma questão de aprender com os próprios erros. Isso é importante. Isso é muito importante. E foco, né? Não pode desistir. Porque muita gente assim, ah, isso aqui não funciona pra mim, tá funcionando pro cara, não quero mais. Não é assim. Não, nem existe, não é assim, cara. Se não tá funcionando pra você, encontre o que é melhor pra você. E como vai funcionar? E não desiste nunca, cara. Não desiste nunca, não parar nunca. Foco é tudo, cara. Isso. Tem que estar focado. Isso é importante mesmo, porque eu sei o quanto, se você não tiver focado, como você se distrai, se você foge da dieta. Exatamente, cara. Você tem que estar com a visão lá na frente, lá no resultado. Você tem que se imaginar como se você já tivesse conseguido. É. Eu falo muito isso, cara. Se você tem um objetivo, já se imagina como se você tivesse conseguido. Ah. Sempre que você acordar, você olha você lá. Ah, era assim que eu queria estar, então é atrás disso que eu vou. Perfeito, legal. Assim tem que ser. Isso é bom. E agora nessa fase todo mundo fala, ah, mas Renan já treina há tempos, não sei o que, não tem um shape top. É uma coisa que eu sempre falo, eu nunca tive essa oportunidade e eu nunca tive essa vontade de querer subir num palco e ter um shape top de um atleta. Então, o que você acha disso? Como que eu vou conseguir? O que você me dá, uma dica sua, que você já usou, que você gosta de fazer, para eu conseguir com clareza seguir nesses próximos 4 meses e chegar no onde eu quero? Nada como ter alguém para se espelhar. Tá. Por exemplo, se você nunca quis competir antes e já treina
há muito tempo, você já tem uma qualidade muscular. É, você uma, já uma tem maturidade. Você já tem uma maturidade muscular, exatamente. Seu corpo já sabe o que é um treino pesado, já sabe o que é. Qual que é a diferença? Agora você vai encaixar aquela dieta perfeita no seu treino perfeito para ficar com o físico que você quer. E nada melhor do que ter alguém para se espelhar. Tem um exemplo, cara. Por exemplo, ah, eu nunca fiz alguma coisa. É diferente de querer, né? Eu nunca quis ter o físico do Arnold Schwarzenegger. Lógico que eu quis, mas o que eu faço para isso? Isso, boa. Exatamente. Boa, então, eu nunca fiz por merecer aquele físico. O que, é que eu preciso fazer para chegar lá? Tá. Você vai começar a fazer coisas que você nunca fez. Tá. E para conseguir algo que você nunca teve, você precisa fazer algo que você nunca fez. Exatamente. Então, você quer competir? Você vai começar a fazer um monte de coisa que você nunca fez para chegar lá. Tá. E saiba disso, que a dieta não é fácil. Que a suplementação não é fácil e que todas as artimanhas que você precisa usar para subir num palco não são tão fáceis, não são tão claras e você vai descobrindo tudo aos poucos. Legal. Mas o negócio tem um exemplo. Ah, eu quero ficar aqui naquele cara, eu vou seguir aquela linha, cara. Me segura que eu vou chegar lá. Né? Sim. E se não for você igual, você é melhor. Isso. Melhor não. Legal, legal. Então vou até pensando nisso. Porque agora o que eu vou fazer? Eu vou fazer episódio diário. Então vou fazer um vlogzinho todo dia, vou subir um videozinho. Alguma coisa. Então eu vou definir um cara, vou ver uma linha isso de um é atleta legal. E vou passar depois pra vocês. Vou até falar, ó, aí Dan, escolhi o cara aqui, ó. Esse shape da que eu vou hora, buscar esse cara aí. Exatamente. E vou falar isso pra vocês. Da hora. Então é isso, acho que esse bate-papo é mais pra uma dica de um cara que já tem experiência, já subiu no palco quantas vezes? Eu subi duas. Duas vezes no palco. Aí, isso é interessante, porque assim, quando você quer subir no palco, você tem que querer de verdade, cara. Não é brincadeira. Porque é muita coisa que você vai deixar de fazer pra em busca desse objetivo. É. Muita gente, Danilo, por que você parou de competir? Danilo, você pode chegar lá, Danilo, você... Realmente não é fácil. Acontece que é muito sacrificante. Sim. Eu ia ter que dar um foco muito grande em competição, que eu não posso agora, tanto trabalho, tanta coisa pra, na vida, no momento, que eu não consigo dar esse tipo de foco. Então, é de se admirar um grande atleta, é de se admirar qualquer um que se propõe a subir no palco, porque é muita abdicação, é muita coisa que você deixa de fazer para poder estar lá naquele shape, para chegar um babacão e falar assim, o que, que você tomou? Puta que pariu. Mas é normal, o que mais se vê por aí, né? Então, mas é bom cara, o pessoal ouvir isso para refletir um pouco, né? É, exatamente. Então agora você tá com essa ideia, você já sabe o que, que você tem que fazer, agora é só ir atrás. Isso aí, legal. Valeu pelas dicas. E agora vamos seguir a dica dele de treino. Então vamos fazer hoje um treinão, vou deixar tudo na mão dele. Então, você que manda. Hoje a gente vai treinar, então, bíceps e tríceps. Magal, braçaria. É, braço, famosos braços. Ixi. E vamos começar com bíceps, então? Você que manda, vamos lá. Então, brother, só agora é só ir? Isso, isso. Então, vamos lá. Bora lá. Ó. Com toda a facilidade que eu tenho hoje, tem as bolsas térmicas.